when I come around, got the whole thing wobbing. Já tá. É só um, esse tá sozinho. Ok. Ah, afinal não tá. Oh. Os outros também estão a voar. Meteram longe. Está aí à tua frente, à direita, puto. Tens outro nas costas, diretamente nas costas, puto. Tenha cuidado. Ok, o outro está mesmo à tua direita. Aí. Aí ao pé. Yeah, ué. Lego, meu. Quem diria? Quem vai fazer isso? Eu vou buscar qualquer coisa para trincar, já vem. I have no mats. What the fuck? I have no mats. Acertou os três tiros de burst, deixou uma sur, pois o amigo matou. Cuidado. Cuidado, isto, cuidado na casa também. Já foi edit? Gostei. Bem shield. Fizeste um bocadinho de tipo fantasma no gajo. E aí estás tipo passaste pela rampa, foi tipo. Knock, knock. Fuck you. Oh, não tem balas de nada, mano. Não levar de nada. Oh, de nada mesmo. Olha, esse gajo tem materiais para a vida toda. Ei! Está bem fraco o gajo. Fuck! Ele já está bem fraco. Tenho 16. Jesus, deixa de GG. Oh fuck. I hit slow. The other guy. Oh, nice. Desculpa, estavas a apontar. Não. Deve ter ficado adiado. Ui. Não mates, tipo. Ah.
E tu também, oh meu Deus, um de vida.